who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the light. Quem é Xuxinha? Bom dia, eu vou fazer um batido de banana para a Madalena. Eu faço uma banana, então ela sabe. E leitinho dela, e fica ótimo, ela adora. Não é, Madalena? Sim. Então vamos fazer um batido de banana. Trago com a aguinha, ok? Vá. Tana! E cá está o batido de banana. Cá está. Quem gosta muito de batido? É a Madalena! Este copo das estradinhas é isto? Não? Isto? Não. Isto? Não. Isto? As tampinhas? Bem, isto aqui já estava o caos. Agora já está tudo arrumadinho. Então. É difícil. Tente mais um bocadinho, vá. Madalena vai conseguir. A mãe ajuda. Tente primeiro a Madalena. Difícil. É difícil. Ah, boa! Conseguimos! A Madalena abre aqui, levando para cima. Muito bem! E agora põe a cápsula aqui. Muito bem, agora fecha. Boa, agora vamos pegar um copo. Cuidado para não partir. Vamos pôr aqui. Aqui embaixo. É para aqui que o meu vai ficar. É uma lapa. É uma lapa. A mãe vai só buscar o leite, a mãe não sai embora. A mãe vai só buscar o leitinho, a mãe não sai embora. Churamingas no longo de vez. Já vai descer aqui. Uau, obrigada pela ajuda no bebê. Queres ajudar a mãe a abrir? Não é assim, a mãe vai ensinar. Tem que se rodar assim, com este dedo e com este. Isso, isso, boa. Muito bem, mas é preciso mexer, mas esqueça-se também na máquina. Cuidado, não pode mexer. É o café da mãe. Deixa eu pôr o leitinho. Devagar, bananinho. Vá, segura, devagarinho. Devagarinho. Tá bom. Bem, entretanto, tomei uma banhoca, já arranjei o meu cabelo. E acho que agora eu vou fazer um live. Mostrar a minha maquiagem. Portanto, vou para o Instagram. Bora. A mãe vai pôr o Simão na Netflix. Que é para eu conseguir fazer o live. Boa? Simão. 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 Portanto, senta-te aí, miúda. Ok? Queres a mantinha? Sim. Sim? Está aqui com o boa. Quem é que gosta muito da mantinha? Madalena. A Madalena. Chegou o Simão, chegou o Simão. Quer ver? Sim. Sim? Sim. Como é que vai pôr? Mano, é bebê. Ou queres ver este do bebê? Queres este do bebê? Então pronto. O poderoso pequeno Bem.
Bem, já pus aqui algumas coisas para o meu direto. Não liguem ao fundo, ainda não tenho aqui uma janela, mas vou ter aqui uma mesinha também. Acho que já vos tinha dito, eu fiz umas encomendas para completar aqui o meu closet, só que entretanto foi dia 6 de março e aconteceu esta coisa toda, uma chatice. Vou pôr aqui um móvel novo e vou pôr aqui também uma mesinha para me maquilhar, mas eu recusei a entrega. Temos que reagendar para uma outra altura, portanto, é assim, é a vida. Portanto, agora vou fazer o meu live aqui. Bem, já fizemos o nosso live e agora vamos almoçar. Tive de tirar aquilo da cara. Malta, está neste momento a acontecer uma coisa única que eu vou partilhar com vocês. Estás a estender a roupa? É. Não é na corda de cima que se põe, baby, é na de baixo. Estás a pôr na de cima, assim ele não vai deslizar. Estás a entender? Estender, está aqui. Estavas a pôr na de cima, não estavas? Não se põe na de cima, mas na de baixo. Bem, a Madalena foi dormir agora. Vai ser cortado. Digas. É que estás muito alto, pelo menos. Ficas mais baixinho. Não, estás a entender? A Madalena foi dormir. Assim parece boa pequenina, o pé tipo da sua filha. Baixa-te um bocadinho. A Madalena foi dormir agora. E vou acabar de estender a roupa. Que o Gui estava a estender. Que o Gui estava a estender, eu acho que as pessoas viram, mas até que não te apercebeste. Porque, pronto, ele, como está muito habituado a estender a roupa, ele estava a estender bem. Não era, baby? Estava a estender a corda de cima, tadinho. Há sempre uma crítica a fazer, tipo, não é assim que se estende. Tipo, já está a estender. Mas porquê? Estava a ficar mal, mas o Gui não para nos dotes culinários, vem cá. Não é mas. Hã? Não é mas. Ah, não é mas, então? O Gui já apanhou a roupa que estava no estendal anterior, já dobrou. E enquanto a Mafalda se queixava, que é o que ela melhor sabe fazer, o Gui estava de escuro. O Gui tem aqui dentro um franguinho com umas batatas. Que é isto? E é isto. Chef Gui na cozinha. E agora vou estender a máquina de roupa. Tenho uma data de roupa para dobrar. A Madalena suja muito mais roupa agora que está em casa do que quando está na escola. E pronto. É isto, malta. Até já. Ah, tem sensações quando estava a fazer o direto. Quem viu percebeu que me tocaram à porta e eu fiquei um bocado assustada e tudo, porque os meus cães começaram a ladrar, não sei o quê. Pronto. E quem é que era? As toalhitas para desinfetar as patitas dos doggies. Estou muito contente. Vou-vos mostrar quais é que são as que eu encomendei. São estas assim, com clorexidina, que eu tinha falado. Portanto, isto é fixe porque tanto dá para limpar as patinhas, como o próprio pelo, as orelhas. E é isto. Oh meu amor, vai para o chão. Agora, eu queria perceber aqui se isto tem em português. O tamanho deles são 40 unidades. O tamanho de cada toalhita é 20 por 30. Portanto, é bastante grande. Isto é gigante. Eu achava que isto ia ser mais pequenino. Achava que ia ser tipo as da Madalena. Portanto, vou abrir uma para vocês verem. Não, é tipo as de bebê da Madalena. Deste tamanho. São grossas, não cheiram mal. Cheiram bem.
Elas não têm português. Bem, enfim. Pronto, estou muito contente porque isto é uma forma mais simples de os limpar, porque eles são dois. E assim é mais prático e rápido. Pega-se na Benny, limpa-se e pronto. E agora, queria perceber, eu vi no site que isto também dá para limpar as orelhas, as patas, o pelo. Por isso é muito fixe. Bem, malta, mais uma máquina estendida. Vocês não têm noção da quantidade de roupa que eu tenho para dobrar, para passar, lol. E estas gavetas estão todas cheias de roupinha, portanto. Temos um longo trabalho para os próximos dias. Agora vamos almoçar a iguaria que o Gui fez. Isto. Ai, que lindo. Vamos beber uma vinhaça, baby. Uma vinhaça. Uma batatinha cozida com ótima cara. Cozida? Assado. É. Corres o risco. Malta, vamos experimentar a batatinha. Está muito quente. Meu amigo, você é esmeroso. Tasty, não é? Você é esmeroso hoje. Ou ontem. O frango esteve a marinar. Está muito quente. Esta batata é uma recriação do Jamie Oliver. Este é chato de fazer. Bem, malta, entretanto, adormeci. Vou fazer sexta com a Madalena. Outra de sono, às 6 da tarde. Só dei-me meia hora hoje. Hora de almoço. Almoçar depois do almoço. Depois estive aqui um bocado embirrante e não sei o que, então não falei muito. E pronto, agora vou editar um vlog, são 7h30. Tive a dar com o desinfetante e comprei um cheiro no ar. E isto, agora vou editar. Bem, malta, são 9 da noite. A Madalena adormeceu super cedo hoje. E eu adormeci com ela, acho que já tinha dito. E eu editei agora um vídeo que saiu hoje. Já saiu. E eu preciso acender aqui hoje. Vou ver o que é que há para jantar, mas. Honestamente apetece-me um esparguete com natas. Só não sei se tenho natas. Acho que é isso que eu vou comer. A minha galinha está aqui sozinha. Não, esta doida apareceu agora. Eu nunca sei se é suposto tapar os cães ou não, se eles têm frio ou não, mas eu tapo por sempre. Uma ciumenta esta menina. Tu és uma ciumenta, Beno. Ah, depois tenho que ver a minha linda figura. Estou assim. Com meia e esta pantufa. Adoro a quantidade de roupa que já acumulei. Tenho pena de mim. Pena de mim. Estão a perceber? E depois ainda tenho estas gavetas cheinhas, mas aqui está quase tudo dobrado e é só arrumar. Olhem, isto é tudo da Madalena. Ai meu Deus. Até dói. E depois esta também. Vou agora ver se há natas nesta casa. Acho que estou com sorte. Natas de soja. É isto mesmo. Também tem alface. Vou comer um esparguete com natas, está mesmo a apetecer. Eu não morava em casa dos meus pais. O meu pai às vezes perguntava-me, tipo, às 11 da noite, quando nós estávamos tipo, na sala a ver um filme ou a novela ou whatever. O pai perguntava não, ele ia fazer. Ele já sabia que eu também gostava. Esparguete com natas. Pois é, pai. A culpa é do pai. Deu comer esparguete com natas, com a cidade. Mas pronto. Props para o meu pai. Pai. Meu pai não vê os meus vlogs todos, mas pronto. Minha mãe vai ver e depois vai dizer quase certeza. Por isso beijo, mãe, pai, que me vêm todos os dias, incansavelmente. Já posso ir a este totó também. Que eu estava com este totó por causa do TikTok que eu fiz. Que é com a Madalena a dormir. Pronto, passei no meu TikTok, by the way. Está assim meio esquisita esta luz. Passei no meu TikTok, mafalda.sampaio, para falar umas coisas. Aquilo é divertido. E pronto, passei no meu TikTok, mafalda.sampaio.
É divertido, aprendemos coisas. E é isto. A única coisa que eu não faço na Bibi é esparguete e massas, porque tenho o hábito de fazer na Tasca e nunca consegui pôr aí. Por isso vou encher este tachinho com água. Vou pôr um pouquinho de sal, a orelhinha, é só mais. Que ar desconfiado é esse, Benny? Que ar desconfiado? Aqui temos a minha especialidade, massa com natas, alho e pus mascarpone para variar um pouco, porque só tinha estas de soja e eu não tenho bem certeza se estas de soja, de natas de soja ficam bem sozinhas com a massa. Normalmente eu nestas pastas assim ponho natas de vaca, não é? Portanto, vamos lá experimentar. Bem, entretanto, estamos aqui a ver o direto do Bruno Vieira. Já, nós vimos isto já há alguns dias, não é, baby? Não perdemos. É muito bom, vejam, todos os dias às 11. Bem, malta, entretanto, a Madalena não acordou da sesta, das 7 da tarde até agora, portanto, amanhã temos que acordar bem cedinho. Ela vai acordar cedo, com fome, tem um ditinho. E é isto, o vlog de hoje eu acho que ficou um bocadinho mais curto, mas não deu para muito mais. Espero que tenham gostado. Nós vamos agora dormir. Um grande beijinho a todos e vemos amanhã, à mesma hora. Beijinhos! Olha.